Eita, pega. Maionese, é, vai precisar mais do que maionese pra parar. Hã? Coisa aqui que fará vocês me entregar fórmula, algo que não podem recusar. Você foi vencido, mas isso quer dizer que a fórmula secreta está segura para ser certo, seu sirigueijo. Com certeza, rapaz. Thank you.
Vamos para os próximos vídeos. Obrigado.